Olá, meus amigos. Então eu vou mostrar para vocês aí como que regula o vaso acoplado, o nível da água da Deca. Observe que nós estamos com este modelo, que o botão de acionamento é conectado com a tampa da caixa acoplada. Este é o modelo. Este botão de acionamento, ele é rosqueado nesse sistema aí, ó, e fica preso na tampa. Então, o que eu vou mostrar de regulagem é para este modelo. Observe que aqui nós temos uma peça que tem uma fenda, esse ponto. Aqui serve para dar limite na boia, certo? A água vem enchendo de volume lá e regula aquela boia. Nós temos essa mangueirinha que ela serve para regular a quantidade de litros. Observe aí que eu estou com quase 4 litros e meio. Então ela é fixa naquela parte aqui, ó. Este tubo aqui, ó, onde está minha mão lá embaixo. Então, essa parte ela fixa aqui. Você fixa ela ali. E a mangueirinha tem que ficar com o bico para fora, igual tá lá, ó. Certo? Ficou com o bico para fora, não pode ficar dentro do recipiente. Ela já existe essa garrinha aqui para a gente prender ela ali, ó. Ó, essa garrinha aqui, ó. Então a gente prende ali no cano. Pronto. Ficou preso. Então eu vou acionar sem a tampa para vocês observarem aí, ó. Vamos ver o que acontece aqui. Ele vai começar a encher. Tá meio escuro, mas dá para observar. Tá enchendo. Aí ela vai levantar a boia aqui. Estancou a água. Beleza? Então você regula naquela litragem lá que eu mostrei, que é esse terminalzinho aqui, ó. O local tá meio escuro, pessoal, mas deu para entender, beleza? E você vai regulando a altura da sua boia também aqui, ó. Ela não pode estar muito alta, senão ela entra dentro desse outro tubinho aqui, ó. Ela sempre tem que estar para baixo daquele tubo ali onde eu encaixei a mangueirinha, beleza? É isso aí. Ficou meio escuro, mas deu para entender. Olha lá. Nível da água levantou a boia. Novamente. Baixou o nível. Vai levantar, observe aí. Tá subindo o nível da água. A água está vindo pela mangueirinha lá, observe lá. Certo? Tá jogando água lá. Vai chegar no limite. Tá subindo. Vai levantar a boia. E automaticamente vai parar de correr água ali na mangueira. Observe a mangueirinha. Levantou. Parou de vir água. É isso aí, rapaziada. Beleza? Gostou? Dá aquele like, se inscreve no canal e vamos juntos. Até a próxima, se Deus quiser.